Dragon's Lair, a fantasy adventure where you become a valiant knight on a quest to rescue the fair princess from the clutches of an evil dragon. Dragon's Lair. Dragon's Lair.
Do it, kick some ass.
shake it, bake it, let your sweat fall. Slam, jam, you think goddamn to move your butt is the master plan. So work your body from left to right, pumping, pumping, stomp all night. Move, move, jump to this song, everybody dance all night long. Bass in your face, it ain't no joke, but the rhyme to dope, make the dance floor smoke. Take you on to a natural high, cause you know my rap will never die. So come on party people, let me see y'all move it. Slide to the middle of the floor and prove it. Start to scream, come on, pump your fist, everybody in the house.
fuck it, I'm a half dumb shit. All the things they say to me to crack your balls, kid. Can never be more on this day. What's to say, they say full of all the things we can all be in the real. Talk, talk smack on the microphone to be had real. All tickets, a little hat. Pessoal, DJ Beto R Base aí finalizando mais um set. Ok, é comecinho da década de 90, nata do house, flash house, mais voltado aí pro hip house, euro house, muita coisa hip house, muito house aí, muito euro house, ok? E músicas que tem muito vocal rap, é o chamado hip house, né? A gente adora tocar isso. A gente sabe que tem muita gente que também adora ouvir e dançar isso aqui na pista, né? Poucas pessoas tocam, poucos DJs tocam isso. Então, a gente tem um prazer aí de apresentar para vocês aí novamente essas músicas, né? Muita gente conhece, muita gente já ouviu, mas infelizmente não escuta direto, né? Principalmente quem vai nas festas direto, presencia muito o hit, né? O hit parade do flashback, né? A gente costuma falar o hit parade porque são músicas que todo mundo toca, né? Entendeu? E tem música também que poucos tocam. E essa última que eu toquei, por exemplo, é um exemplo disso, né? Yankee Aiken Feeling, ok? Uma música aí muito bacana para dançar e muito raramente você escuta por aí. Aliás, esse set aqui, do começo ao fim, são versões, são músicas aí que é pouco tocado, né? Raramente. Então eu vou denominar esse set como raridades old school, ok? Falou, pessoal, então muito obrigado para você que me acompanha, até o próximo set. Logo mais esse set estará lá no meu canal, lá no YouTube. Fique à vontade para se inscrever e ficar por dentro. Não só dos sets que faço, mas também de algumas coreografias, alguns passinhos que a gente ensaia e sempre leva para a pista também. Ok? Lembrando que dia 31 de julho estarei
no line-up juntamente com o DJ Júnior Valentim, o Paulo Ferrer e o Guilherme, na festa julina do Companhia 10, ok? Será uma festa solidária. As pessoas podem levar 1 quilo de alimento e mais um prato típico, ok? Tá bom, pessoal? Então é uma festa solidária, um projeto social aí do grupo Companhia 10. Eles sempre fazem isso, né? Aliás, é a característica principal do grupo. E todos vocês já estão convidados, ok? Pode me procurar lá no Facebook, Beto Ribeiro RBs. Lá tem o flyer da festa, né? Vai acontecer em Itaquera, né? Arthur Alvim, próximo de Itaquera, ok? Um salão de festas lá, dia 31, domingo, a partir das 14 horas, ok? Vou só confirmar o endereço aqui e já falo para vocês. É Rua Padre Stanislau de Campos, número 379, em Arthur Alvim. Ok, pessoal? Padre Stanislau de Campos, 379, Arthur Alvim. Conto com a presença de todos, ok? Todo o alimento que será arrecadado será doado por uma instituição. Com certeza, todos serão informados qual será essa instituição. E logicamente a entrega desses donativos, ok? Até o próximo set, forte abraço, DJ Beto RBs para você, junto, misturado e mixado, e um pouco sambado às vezes, né? Fui, até o próximo set!